Pensa num povo reclamão. Alô? Olá. Alô? Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos com mais um vídeo de UMSI2 para vocês. Hoje estamos com um AMD Solon, micro-ônibus aqui hoje, para fazer uma linha um tanto quanto... Como é que eu posso falar, cara? Como é que eu posso me dirigir a esse mapa, cara? Um mapa bem desafiador, cara. Mapa Serrana, um dos lançamentos mais recentes aí de mapa para a comunidade do UMSI2. A gente vai estar fazendo a linha 100, que a gente vai estar saindo aqui do Vale Verde com destino ao terminal, beleza? Se você quiser ver a vinda, acesse o nosso canal secundário, que é o youtube.com/radioextreme2.0, onde os vídeos primeiro, não primeiro, mas eles estão sendo intercalados. Quando sai aqui, depois sai lá, quando sai lá, depois sai aqui, enfim. A gente faz a vinda em um e a gente faz a volta em outro, beleza? Esse carro ele tá sobre o chassi Volkswagen, se eu não me engano ele é 9180. Como vocês sabem, eu sempre esqueço em qual chassi os carros estão, né? Padrão duas portas, micrinho da Alibus, 45305, o mesmo carro. Já ativou o webcam aqui pra vocês, o carro bem qualificado mesmo, carro topzera. Olha, ele tem ar-condicionado, cara, legal, vamos ligar o ar-condicionado aqui. Beleza, agora sim, mano, agora vai gelar, rapaziada. Agora vai gelar. Uma linha simples, tranquila. Vamos ver se a gente vai estar pegando passageiros por aqui, né, hoje. Aqui, beleza, tudo certinho. As câmeras. Vamos adiantar o relógio aqui e já partir daqui, rapaziada. Então, antes de iniciar o vídeo, já deixa aquele likezão maroto. Se não for inscrito no canal, se inscreva, ativa as notificações pra você não perder os vídeos que a gente tá lançando, beleza? De segunda a sexta aqui no canal, rapaziada. Bora tá saindo aqui então, mano. Boa viagem pra todo mundo e é nóis, família. A porta tá aberta? Tem porta aberta? Não tem porta aberta. Agora sim. Agora eu acho que se eu fechar a porta o carro vai andar. Beleza, agora vai andar. Bora, rapaziada. É que eu acabei tirando o print pra colocar de capa, mano. Eu acho que eu acabei dando Blade Blade aqui. É o ponto aqui, velho. Nem tinha visto. O volante, ele tá duro, mano. Tá doendo até meu pescoço. Por conta do force feedback, mano. Eita, que eu ativei as setas e deu uma bugada aqui. Ai, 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 ai. Nossa, já tô assim já. Tô daquele jeito já. Olha. Acho que essa linha aqui vai dar bastante passageiro nessa viagem, viu? Mano, essas linhas aqui tem que ser com micro, cara. No máximo mid. Olha lá, tudo bem? Olha lá. No máximo mid, cara. Abri a porta errada, né? Pensa num povo reclamão. Alô?
Olá. Alô. Estourando a aceleração do carro. Não gosto de fazer isso, mas se eu não fazer isso, cara, o povo reclama. Alô. Boa, der Scheiße. O povo é muito reclamão, cara. Abrindo a curva, parece que eu tô com uma carreta, velho. Que isso? O meu volante, rapaziada, ele tá com o force feedback ligado, mano. Então ele tá duro, velho. Aquele de permitir que as configurações do jogo. Então, ele tá ativado com isso aí. Setz hier an, der wird fast ja, öde. Mal Olha isso, mano. Que povo estressado, velho. Ich will sofort aussteigen. Ist ja unmöglich, wie sie fahren. Quero o próximo ônibus, então, povo. Das ist kalt. O povo tá com frio, tá reclamando da condução. E aí, manobre, vamos? Tá esperando que a morda bezerra? Oxi!
O ônibus já lotou, hein? Vamos colocar a câmera um pouquinho de fora aqui. Eita, que o busão tá lotado, hein? Aglomeração, povo. Você é louco? E olha eu, me perdendo na curva. Olá, tudo bem? Esse carro ali tem anjo da guarda. Será que desativa aqui? Não, desativa não. Acabei de ter a comprovação que não adianta. E ajuda a guarda, ele segura o carro. Meu Deus do céu. Para aí, João. Você vai apagar isso aqui, João. O cara ainda fugiu, ó. Aí é osso, mano. Fechada bonita que o cara me deu, viu, mano?
Também que só foi um totozinho. Se aproximando aqui do terminal já. Com um acidente, né? Um danozinho. Fiquei triste agora, velho. Fiquei triste. Ai, quase que eu como a guia. E assim a gente conclui mais uma linha. O povo vai descer ali. Descendo e entrando dentro de mim, né? E aqui a gente termina mais uma linha, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, não esqueça de deixar aquele like maroto. Não é inscrito no canal, se inscreva, ativa as notificações, o sininho aí. E aperta como todas pra você não perder os próximos vídeos, beleza? Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Lembrando que a vinda a gente fez lá no nosso canal secundário, com o link está aqui na descrição. Fechou? Até o próximo vídeo, valeu, falou, é nóis. Eu fui, família.